Olá, amigo que acompanha o Diário da Região pelo Facebook, tudo bem? Seja muito bem-vindo à nossa resenha esportiva. Hoje, quinta-feira, né? Hoje, um dia pós-rodada de meio de semana. A gente teve Copa do Brasil na quarta-feira, tem lances aqui, gols pra gente comentar, discutir. Queremos ouvir a sua opinião. A resenha é interativa, democrática. Você participa aí de casa, do trabalho, onde você estiver. Manda o seu comentário, compartilha, curte a nossa transmissão, a nossa live aí. E hoje eu tenho um convidado novo, Vitor Stock. Tá nervoso, Marcão? O menino tá nervoso. Por quê, Marcão? Por que que ele tá nervoso? Marcão, hoje tem voz também. Pode falar que ele é estagiário? Não fala mais, não pode, além. Né? Não. Já falei. Tem que judiar do menino que tá aprendendo, estagiário, isso, é isso? Isso. Então vamos. Depois eu vou contar um segredo. Não, vou contar já. E vocês ficam armando aí, comenta. Ele torce pra Matonense, tá? Menina de Matão, só que ele não... Esse time tem história no interior paulista. Olha aí. Só que ele não trouxe a pinga de Matão, que é a mais famosa aqui pra gente... Pra resenha fluir melhor, né? Então tá bom, tá começando a resenha, você participa com a gente vai mostrar o que aconteceu ontem em Copa do Brasil, teve Corinthians vencendo, sofrido nos pênaltis, os antes acreditaram até o último momento que o Corinthians ia perder pro Brusque, mas não deu, o Corinthians venceu nos pênaltis e avançou a terceira fase da Copa do Brasil. São Paulo também venceu o PSTC, é isso? Acertei? PSTC do Paraná. Partido lá. Não é partido político. Não é partido político, né? É um time de futebol lá de Passo Fundo, né? De Pato Branco. Não, é Passo Fundo, é Rio Grande do Sul, Marcos. Foi um time que deu trabalho pro São Paulo. Pato Branco. Conseguiu dar um pouco de trabalho até, né? Fez dois gols, né, cara? Como assim? A defesa do São Paulo continua sendo uma mãe, né? É. Dois gols, né? Já fez isso contra o Mirassol, contra o Novo Horizontino pelo Paulistão e... agora pela Copa do Brasil. A gente vai conversar, falar disso, você debate com a gente. Já já vou puxar a interatividade aqui para vocês ir participando com a gente, tá bom? Ontem a gente foi, também acompanhou, trouxe o Vitor porque ele é um pé de coelho, sortudo. Olha, dei sorte, hein? Primeiro jogo do ano que eu vi do Rio Preto. Foi ver o Rio Preto. Conseguiu vencer o líder do campeonato. Quem diria, hein, Zé? E o Rio Preto venceu. Você acha que você que foi decisivo, então? Não, eu acho que nem tanto decisivo assim. Mas o que a gente conseguiu de notar, assim, da postura do Rio Preto nova no jogo de ontem, acho que principalmente por conta do treinador que estava chegando, deu pra perceber um novo comportamento do time, sabe? Teve mais vontade. Teve mais vontade. Eu acho que isso, assim, com qualquer treinador novo vai acabar acontecendo e vão sempre culpar que é o novo treinador que mudou, né? Vão falar que foi ele que foi o responsável pela vitória e tudo mais. Mas acho que foi, deu um ânimo novo, né? Os jogadores querem mostrar serviço e isso acabou fazendo com que o Rio Preto saísse com a vitória. Olha, só que eu vou falar uma coisa, se ele deu sorte pro Rio Preto, ele deu azar pra reportagem, porque furou o pneu da viatura indo pro estádio, gente, verdade. Qual é a chance, hein? Furar o pneu do carro. Olha só, pela primeira vez em mais de uma década que eu trabalho aqui, nunca tinha furado o pneu do carro indo pro jogo. A culpa é do Edinho, será? Porque tem buraco na rua, Marcão. Polêmica, hein? Polêmica. Polêmica no resenha. Fernando Monteiro tá participando aqui. Osair, você acha que o Carlos Alberto errou o pênalti de propósito? O Carlos Alberto é aquele que jogou no Corinthians, né? Jogou no Figueirense. 39 anos. Você acha que ele errou de propósito? Você que é corintiano também. Não, agora eu vou contar aqui que eu tava vendo o jogo com os amigos ontem. E a hora que ele foi bater, eu comentei com os meus amigos. Falei, cara, esse cara é corintiano. Tem passagem pelo Corinthians, ele vai ficar. Ele ficou marcado. E ele perdeu, cara. A hora que ele perdeu, o pênalti, meus amigos falaram: você seca muito, hein, cara? Você secou bem, hein? E eu acho que, assim, claro que não, porque ele foi corintiano, mas que pesou na hora da cobrança, ele tenho certeza muito que pesou. Foi. Qualquer jeito. E foi no mesmo canto do que o Jadson perdeu, né? Ele quis imitar o Jadson, é verdade. O Fernando tá dizendo aqui, a minha resenha tá travando. De novo, Fernando, vamos ver. Ó, o Antônio Madaloso tá dizendo o seguinte: boa noite, Votuporanga na área. E o Corinthians sofreu ontem, hein? Jogou nada ontem, visto que jogou contra o Palmeiras e Mirassol. Vai, Corinthians. Isso é verdade. Inclusive hoje, batendo um papo com o técnico Moisés Egert do Mirassol, comentou justamente isso, né? A diferença de jogo que foi, o que o Corinthians apresentou contra o Mirassol no último sábado e o que apresentou ontem, né? Nossa, diferente demais. Assim, o problema nesse começo de competição, né? Desse começo de campeonato e tudo mais, é que os times ainda estão se adaptando, ainda buscando a equipe ideal.
Mas o que o Corinthians mostrou contra o Palmeiras e contra o Mirassol era futebol de ser campeão paulista. É. Eu vou longe. Louco, de ser campeão paulista. Acho que tá empolgado demais. Não, viu, demais. Tá. Mas agora, empolgado. O futebol do Brusque é o mesmo futebol contra o Brusque, foi o mesmo futebol que apresentou contra o, no final do ano passado. É, no horrível. Final da temporada passada. Horroroso. Horroroso. Ó, a Gislaine tá dando boa noite. Boa noite, Gislaine. Continue noite. Participando aí, dá um alô. Faz o seu comentário sobre a rodada do meio de semana e temos jogos no fim de semana, a gente vai apresentar já já. O Gustavo Silva está dizendo, o Zair da Fiel, a gente tem um pezinho para torcer para o Corinthians também, vai. Vou deixar não só na orelha do Vitor aí, mas o que eu sofri ontem, grupos de amigos do WhatsApp, ligando, mandando mensagem, tinha 160 mensagens dos caras torcendo porque o Corinthians ia perder nos pênaltis. E os santistas saíram de onde eles não estavam, né? O santista tá sofrendo esse ano, aí mandaram mensagem, avisaram. Todo mundo, o Petrocilo aqui já chegou enchendo o saco também, né? Então, Wesley Campofredo tá mandando um abraço aqui, valeu Wesley, um abraço para você também. Já já a gente vai contar, mostrar um teaser aí da história do torcedor americano. O Thiago Sanches, que é professor de história, de filosofia, ele é americano, tem uma tatuagem do América no peito. E amanhã, nas redes sociais do América, o Wesley, que é responsável pela, vamos dizer, pela gerência das redes sociais do América, vai fazer a publicação, a exibição desse documentário, que tem 16 minutos, contando um pouco da história dele, do professor, do Thiago Sanches, com o América, a história, o que o América significa para ele, o América na vida dele. Ele é América, né? E o Fernando está dizendo o seguinte aqui, a culpa é do estoque, que está travando muito aqui. Ele é pé frio, furou pneu, agora a resenha está travando. É o Fernando? Ô Fernando, tem que dar uma olhada nesses provedores de internet aqui do Brasil, que eu vou falar para você que os serviços não são de qualidade boa não, viu? Então vamos mostrar aí, vamos primeiro pro Corinthians, Marcão. Primeiro São Paulo, ah, ele quer mostrar a goleada do time dele, olha lá, o gol do Cícero, 1-0, Cícero ontem, abriu, hein, como diria no interior, largo, hein. E é legal essas primeiras fases da Copa do Brasil, né, Lucão, tem muito time de fora, muito time chegando, né. Verdade. A gente começa a conhecer o futebol do interior do país, é muito legal essa competição. Ó, mais um gol do Cícero na assistência do Lucas Prato, que maravilha, aí pênalti. Ô Zair, tá jogando esse Lucas Prato, hein? Cueva, encaixou bem, joga muito, hein, Marcão? Você que é São Paulino deve estar gostando, hein? Oh, com certeza. Até que enfim tem um centroavante agora, de peso, né, no time. É verdade. Olha os caras encostando de novo. Aí mais um gol aí do Carlos Henrique pro PSTC. E o último do Cícero. 4-2 São Paulo. Abriu o Cícero, São Paulo avançou na Copa do Brasil. E vamos pro sofrimento. Esse jogo foi teste pra cardíaco, como diria agora Galvão, sim, olha lá, olha o Jadson. Então, eu acho que na hora que o Jadson perdeu esse pênalti, passou um filme na cabeça. Magic Jadson. 30 segundos da cabeça dele, ele deve ter pensado na ida pra China, agora na volta pro clube. E o duro sofrimento, né, como todo corintiano, sofrimento foi até a última batida. Não, né? Até a última batida, e eu comentei com os meus amigos também que o Cássio não pega pênalti, cara. É verdade. É incrível, ele é um bom goleiro. Olha só aí, que ainda ficou em 2012 pra mim. Olha, 2012 ele era um mito, o que, né? O Carlos agora... Alberto fez. Não, então. Não, aquele lá foi o zagueiro. É, o Carlos Alberto acabou chutando pra fora. Vai ser agora. Olha que. Então, a cobrança aí. Do Jô também foi o Morrinho artilheiro que acabou ajudando, né? A bola bateu no Morrinho. E fez o gol. Olha a cobrança do Carlos Alberto, hein? Ó. Lembrança maravilha. Do Coringão pesou. Aí o mito Romero, que paraguaio corintiano ama. Isso porque ele estava, né? Isso porque ele estava tímido antes de começar a resenha aqui. É que o Corinthians me anima, né? Mas aqui é jornalismo e esporte clube, não, né? Você está muito parcial, muito amoroso. Eu falei que eu chamei ele hoje. Você que está acompanhando aí, você acha que ele tem cara de padre? Eu achei que ele tem cara de padre e coroinha. Por isso que eu falei, será que foi coroinha? Quem sabe um dia, né? Quem sabe um dia. Os deuses do futebol, né? Só se for alguma coisa... Ser... Ele parece o Renato Russo. Tem mais gente participando aqui, ó. Vamos lá, ó. O Matheus Camargo, o América voltará a ser grande, tá? Uma exclamação, não tá perguntando, está afirmando. A gente torce pra isso, viu? O América, inclusive, daqui a pouco a gente vai falar que tá mexendo doce aí com uma parceria pra vir um pessoal aí investir um dinheiro. Vinícius Magalhães tá dizendo, resenha, qual a opinião de vocês sobre o que melhorar na defesa do São Paulo? Avante meu tricolor! E aí, Marcão, você que é o São Paulino,
O que, que precisa no São Paulo para melhorar a defesa? Não, essa Rodrigo defesa Caio já foi até para a seleção. Bem o ano passado. Então, né? O que está acontecendo? Agora, sei lá, Maico, o time está atacando muito, está deixando Caio, desguarnecido atrás. Né? É o sistema do professor Rogério? Uma coisa que tem que ser levada em consideração também é o goleiro, né? Porque o Denis não é uma unanimidade no time, no centro dos torcedores. E o Sidão, que naquele primeiro jogo contra o Corinthians, lá na Florida Cup, tinha pegou pego pênalti e tal, fez monstro. A fama, é o novo mito. Ele, por enquanto, ele ainda, nesses jogos, ele veio, não mostrou, né? Que tá tomando veio, dois, né? Por jogo, só. Pois é. Verdade. Ó, a Sônia, a América vai voltar melhor ainda, é a opinião dela, maravilha. Pegou do Pato e depois do Ceni, Cássio pegou. Tá falando que o Cássio pega pênalti sim, viu? Tá falando que... é. Mas a pergunta, vamos responde aí, pessoal que tá acompanhando, se vocês sentem saudades do Cássio em 2012. Aquele Cássio do Diego Souza, do Mundial, aquele Cássio que fazia milagres. Ele é o mesmo Cássio daquele ano ou não? Eu queria a opinião não do pessoal, né? Que tá aí pra participar. Aquele Cássio já era, né? Então. Ó, o Antônio tá participando aqui novamente, falando que o Corinthians jogou nada contra ele, o que ele jogou contra o Palmeiras, o que ele jogou contra o Mirassol, né? Não jogou nada ontem. Ele tá dando essa opinião aqui. Só para lembrar que ele é de Votuporanga, votuporanguense na Série A2. Ontem ganhou da Portuguesa. Lá em Osasco foi o jogo, no estádio José Liberati. Mas que surpresa boa, hein? O Votuporanguense que precisava Finalmente. Dar uma arrancada, precisava sair de trás. Apesar que a Série A2 está muito embolada ainda em termos de pontuação. A distância de quem está na zona de rebaixamento e fora dela de um ponto. E para quem está fora até o G4 é 3 pontos. Né? Mas então, tem muitas surpresas muita ainda. Coisa pela muita frente. Coisa para rolar. Mas a Portuguesa também... Cada ano que passa a gente nunca sabe o que esperar da Lusa. E é um time querido por todo mundo e todo mundo gosta e tem um carinho pela Lusa, mas nunca se sabe o que vai vir. Tem um torcedor aqui, ó, que diz que o Fernando disse que tá com saudade do Johnny Boy, Júlio César. Não, saudades, brincou. Saudades brincou. Do Júlio César. Se fosse saudades do Ney, do Maurício, do Ronaldo Giovanelli, que meu pai adorava, tudo bem. Mas do Júlio. Não ainda dá, né? A mesma coisa de sentir saudade do Yamada. Não tem sem condição. Ô, gente, então, o que nós temos mais para mostrar? Marcão aí. Tem o América aqui, ó. O América lá, ó. A parceria que a gente comentou agora sobre o América é o seguinte. O empresário Expedito, seu Expedito Vasconcelos, que estaria vindo para o América para investir em torno de entre 50 e 70 mil mensais para custear folha salarial e comissão técnica. Ele traria 14 jogadores e um técnico. Não é o Wagner Miranda, esse que está aí no seu vídeo à sua esquerda. O Wagner Miranda já está trabalhando há 4 semanas. Ele seria dispensado e viria o Sérgio Caetano, que está aí à direita de azul. Dirigiu o Catanduvense, inclusive está aí com o abrigo da Catanduvense. E hoje ele comanda o Paulista de Jundiaí na Série A3 do Campeonato Paulista. Então... tem essa questão a ser definida. O duro que no América não se tem clareza nem firmeza de nada. Você liga pro dirigente, como que tá? Ah, tá tudo certo a parceria, mas assinou? Ah, tem alguns detalhes. Diz que segunda-feira começa o trabalho. O técnico vai ficar? Ah, não sabemos como que vai ficar. Porque é o seguinte, o Wagner tá trabalhando, fez a seletiva de jogadores da região, de Rio Preto, o trabalho que ele fez junto com o Elton Lourencin, que estava como diretor de futebol. Só que, pelo jeito, não agradou ao presidente, ao senhor italiano, Luiz Donizete Prietro, que já articulou essa parceria aí para trazer esse novo técnico já para iniciar o trabalho na próxima semana. O Caetano, falei com ele ontem, ele disse que existe sim essa conversa, fechando a parceria, ele viria para o América, só que ele só chegaria ao final da Série A3, porque ele está trabalhando com o Paulista lá, tentando tirar o Paulista da zona do rebaixamento também. Então vamos esperar, aguardar para ver o que vai acontecer. Ô Zé, o curioso é que o campeonato começa em abril, aí depois de 2, 3 rodadas o time vai estar em dificuldade e vão ocupar que não houve tempo para o planejamento. Vamos fazer um bolão aqui que vai acontecer isso? Ah. É sempre assim, é sempre a mesma desculpa que é dada. Não teve não tempo para se planejar, não teve mas tempo. Isso não é novidade. Aí a justificativa que vão dar vai ser essa. É sempre assim. Maravilha, ó, tem mais gente participando. O Atoni sábado joga contra a Barbarense lá, amigo, é verdade. O Antônio tá falando aqui, o Votuporanguense joga contra o União Barbarense, que é o saco de pancadas da Série A2, né? Um pontinho só em 7 jogos até agora.
oportunidade, o Voto Poranguense somar mais 3 pontos aí e pegar o elevador, sair da 11ª colocação e encostar no G4, né? Vamos torcer para o Voto Poranguense, que é comandado pelo Ito Rock. O Matheus Camargo disse que o Vitor falou tudo. O Cássio teve uma temporada absurda, boa, em 2012, e agora está jogando só com o nome. Isso é verdade. E tá o Walter está machucado ainda, né? Eu tenho a impressão que o Cássio, ele faz a defesa e aí ele sente uma... Ele faz a defesa e sente dor, parece. E todo lance, ele faz uma cara que tá doendo. E ele tá sempre atrasado no lance. Será? Tá bichado, acho que o corpo todo. Ó, o Romualdo Silva, que legal essa resenha esportiva. Parabéns, Osair. Valeu, Romualdo, parceiro, amigo. Valeu. Colega de trabalho também. Mais um jornalista. Ó, o Elton Rodrigues participando aqui. E o Rio Preto, agora vai? Olha... Precisa melhorar muita coisa ainda. Ontem teve uma vitória 2-0. Poderia ter matado o jogo antes. Só a reportagem aí na tela, né? Poderia ter matado o jogo antes. Fez 1-0 de pênalti com 22 minutos do primeiro tempo. Depois, nos acréscimos, o Sávio foi lá e fez. O Sávio Flamengo, né? O garoto que veio lá do Rio Grande do Norte, fez aí o segundo gol do Rio Preto. 2-0, a vitória. Mas o Rio Preto levou sufoco, por pouco não levou empate, não fosse o Andrezão, né? Fez boas defesas, o Vitor acompanhou lá. E perdeu a chance de matar antes, né? Teve contragolpes lá, 2 com o Leandro Brasília, não foram aproveitados. E aí depois, já nos acréscimos, conseguiu fazer o gol, né? Ô Zé, eu acompanhei o jogo com a torcida lá. E a reclamação que eu pude perceber, assim, os maiores comentários eram em relação à demora para armar o contra-ataque. Então, assim, as chances eram claras, eram boas, 3 contra 3, 3 contra 2, uhum. Mas a demora para finalizar, a demora para dar o último lance, realmente acabou prejudicando o time, que quase sofreu empate também. Agora participa com a gente seu João Della Torre. Quem disse, seu João, que não aparece aqui? Agora apareceu, ó. Obrigado por acompanhar a nossa resenha, seu João Della Torre. Vamos, Rio Preto, tá empolgado aí com a vitória. Seu João, que é torcedor do Rio Preto, pai do Guilherme Della Torre, atacante que tá jogando na Tailândia. Artilheiro do campeonato tailandês, né? E ele tá sempre lá no estádio, é torcedor, já foi diretor do Rio Preto, né? Tá sempre lá ajudando o clube. O Elton, a gente vamos esperar um pouco mais, né? Ganhou um jogo nessa troca de técnico, acho que sempre tem um gás natural ali. Domingo ele tem uma parada duríssima contra o Juventus, lá na Rua Javari, às 10 da manhã, né? Então, se conseguir um resultado bom lá, um empate que seja, uma vitória, né, para poder vir para casa. Depois tem um Barretos na sequência no sábado. Aqui tem uma semana cheia para trabalhar. Aí a gente começa a ver um pouquinho mais do trabalho do Carlos Rossi no comando do Rio Preto. Zé, a situação do Rio Preto é uma faca de 2 gumes, né? Porque ele tá a 1 ponto da zona de classificação, né? Tá muito próximo da zona de classificação. E está muito próximo da zona de rebaixamento também. Então pode ir do céu ao inferno no próximo fim de semana. É um da zona de rebaixamento, que é o Juventus tem 9 e está na zona de rebaixamento. O Rio Preto tem 10, é o primeiro fora dela, né? E a zona de classificação são 5 pontos, né? A distância do Rio Preto. Então tem muita coisa ainda pela frente. Agora, será que a Rua Javari vai ter a sua mística e vai ajudar o Juventus a ganhar do Rio Preto ou não? Então, a Rua Javari tem uma mística por trás dela, né? Só times... cabem 3.500 pessoas. Os times daqui costumam levar sorte lá. O América, cansei de ver o América vencer jogo do Juventus lá na Rua Javari, em situação crítica, disputando a elite do Campeonato Paulista, que o América teve por muitos anos, ganhando o jogo lá. E vamos esperar para domingo para ver. Ó, o Fernando está dizendo aqui que o Cássio está fazendo igual o Gabriel Jesus, chuta e faz cara de choro. Eu acho que a cara do Gabriel Jesus é feia mesmo, ele tem cara de cãibra, né, o Marcão? Mal tanto que joga o menino. Tanto que tá deitando lá na Inglaterra. Tava, né? Agora pegou um molinho legal, né? Uma no cara, poxa. Agora ele pegou um molho legal, o Gabriel Jesus. Bom, continue participando aí com a gente, ó. O Rodrigo Oliveira, vamos enrolado. Quem que é o enrolado? É você? Eu acho que é você. Não, então é o Marcão. Marcão enrolado. Marcão, coloca aí o teaser do torcedor do Thiago Sanches aí, professor de história, pra gente mostrar um pouquinho o que vai ser amanhã, divulgado nas redes sociais do América a partir das 19h46. 1946, te lembra alguma coisa esse número, Marcão?
O surgimento do América, não foi isso? O ano de fundação do América. É. Grande Marcão. Marcão foi zagueiro do América. Jogou um tempo no América. Cinco anos, o zagueiro mais meigo da história do América. Um cartão só. Que sessão que fila levou do Milton Neves. No caso dele é no fim ferrou, né? É. Jogou um tempo lá no... Onde você jogou mesmo, Marcão? Inter de Bebedouro, Paranaense. Bandeirante Birigui. Bandeirante Birigui, grande Marcão, ídolo. Bastante. Foi campeão no Japão, Marcão. É. Cala a boca desse povo aí. Palmeiras não foi. Aí, Palmeiras não foi, você foi campeão. É isso aí. Vamos lá, mostra aí. Eu encontrei pelo menos umas 10 pessoas que falavam a mesma coisa. Ah, o Inter é a final, mas eu pensei que isso ia ter eu assistindo a final. Então tinha uma galera ali de São Paulo mesmo, ou que torcia pro América, ou que era de Rio Preto e mudou pra lá, e chegou 7 busão, né? Então, umas 50 pessoas pelo menos, que era busão. Então, foi louco. Foi aquela confirmação de não. Esse é o time que todo mundo conhece, não sabe quem é o América. Viram aí que beleza? Então, amanhã, sexta-feira, então, 19h46, esse documentário vai ser colocado aí ao vivo na página do América no Facebook, também no Instagram, você vai poder acompanhar, você que é torcedor do América. É um documentário intitulado Eu Sou América, que conta histórias de torcedores. Esse é o primeiro torcedor, o Thiago Sanches, que é professor de história, está contando um pouquinho da experiência dele como torcedor do América. Ozer, e é legal, assim, não só para o fã de futebol, mas para o Rio Pretense. Presenciar a história do América, a história do Rio Preto, é acompanhar como o Rio Preto também foi se formando como cidade polo do futebol, né? Porque eu que sou de Matão e tal, a gente escutava lá, meu pai escutava a Ferroviária de Araraquara, o América de Rio Preto, times tradicionalíssimos, né? Uhum. Que conseguiam enfrentar o Santos do Pelé de frente a frente, né? Então, entender a história de Rio Preto também. Já começou, ó. Os caras vão zoar o estagiário aqui, é sacanagem. Torcedor da Matonense, ele já quase não dormiu semana passada. Quem que você conseguiu falar? O Alessandro, lateral direito, capitão do título mundial e do título da Libertadores 2012 pelo Corinthians, né? Isso que é um jornalista isento, torcedor. Eu tive que encher bastante o saco dele. Ele falou, não, cara, é rapidinho, mas ele topou conversar. Seu Alessandro. Eu tive que tirar uma foto, né, cara? Tem que ter aquele momento tiete também, porque ninguém é de ferro. O Fernando tá pedindo aqui pra gente convidar o Tuba pra vir na resenha, que ele tá doente e gostaria de saber um pouco mais sobre ele. Tá dizendo que é torcedor melancia, seu Fernando Monteiro Guimarães. Maravilha. Vamos sim, a gente aceita sugestões, tá sempre convidando o pessoal para vir aqui participar desse bate-papo com a gente. Então, antes de a gente encerrar aqui, ó, só vou falar o seguinte, amanhã tem jogo já pelo Paulistão, o Mirassol joga em Ribeirão Preto contra o Botafogo, às 19h30, você pode acompanhar pelos canais por assinatura, né? Lembrando que o Mirassol é o time de segunda melhor campanha nesse Paulistão, tem 13 pontos, é líder do grupo D, só está atrás do Corinthians, que depois da vitória do último sábado, chegou a 15 pontos, e é líder do grupo A desse Paulistão. Beleza? E o Palmeiras joga amanhã também, né? Palmeiras e Red Bull. Pode falar Red Bull ou tem RBB, né, Marcão? Você falou. Já falou, né? Então tá, o jogo é às 9 horas da noite, tá bom? E aí sábado tem complemento da rodada, tem Palmeiras e São Paulo. O clássico... O clássico é no outro final de semana. Esse agora é Corinthians e Santos nesse sábado. E no domingo tem São Paulo e Santo André, são jogos dessa rodada do Paulistão. Oitava rodada, sim, que aí a gente vai ter o outro clássico aí, né? O Palmeiras e São Paulo. Beleza? Aí a gente volta semana que vem com mais uma resenha. Aqui esse bate-papo que a gente faz aqui sempre às segundas e às quintas-feiras. Beleza? Valeu? Valeu, Vitor. Obrigado por... Valeu, Zair. Obrigado pelo convite. Obrigado pela chance aí, pessoal. Vamos acompanhar, curtir, comentar e cornetar, principalmente, que é o que a gente sabe fazer de melhor... E vou te fazer pedido. Será que o Xuxa, no fim de semana, vai estar embalado ao som de Hilari Larie? Eu deixo a pergunta aqui pro torcedor, hein? Traz um litro de pinga de Matão para mim. Aí sempre trazer, segunda-feira não faz essa resenha mais animada, tá? Um abraço.